Júlio Flores, natural de São Borja, é candidato à Prefeitura de Porto Alegre pela segunda vez pelo Partido Socialista dos Trabalhadores Unificados, o PSTU. Ingressou na política no movimento estudantil da PUC-RS, foi bancário e participou da fundação do Partido dos Trabalhadores, do qual foi expulso com os integrantes do movimento Convergência Socialista. É professor de matemática das redes pública, municipal e estadual e presidente estadual do PSTU. Pelo partido, já concorreu a prefeito, senador e a governador. O resumo de suas principais propostas é: O PSTU coloca suas candidaturas a serviço do fora Bolsonaro e da construção de uma alternativa socialista e revolucionária para a cidade. Queremos que os trabalhadores governem por meio dos conselhos populares, onde 100% das decisões e do orçamento passarão por eles.